só levanta com alguma coisa pra esquentar a mão, porque tá fria, né? Mais exercício aí, ó. Exercício antigo. Três vezes aqui. E aqui assim. Tinha um exercício que eu treinava antes, quando eu fui guitarra, que era assim. Claro que era com palheta, né? Esquenta pra caramba a mão, né? Foda pra caramba. Bom, é isso aí. Falou aí, pessoal. Vai.